Caras leitoras, caros leitores, eu sou o professor Alexandre Salim e, juntamente com o colega professor Marcelo André, estou aqui para convidá-los à leitura das nossas Sinopses de Direito Penal, edições 2018, aqui da nossa editora JusPodium. Volume 1, parte geral, volumes 2 e 3, parte especial. Nestas atualizações, nos preocupamos, em primeiro lugar, com uma atualização legislativa, trazendo as novidades que surgiram no Código Penal em 2017, como, por exemplo, o novo crime do artigo 232-A, promoção de imigração ilegal, e também em 2018. Por exemplo, o parágrafo 4º, que é acrescido ao crime de apropriação indébita previdenciária, 168-A. Nos preocupamos, em segundo lugar, com uma atualização jurisprudencial, trazendo entendimentos novos dos tribunais superiores, como, por exemplo, a súmula 599 do STJ, do fim de novembro de 2017, que trata da inaplicabilidade da insignificância nos crimes contra a administração pública. Em terceiro lugar, trouxemos as questões novas de 2017, que caíram, entre outros concursos, para juiz federal, TRF2, juiz Santa Catarina, juiz São Paulo, procurador do trabalho, MPT, promotor Rio Grande do Sul, promotor Minas Gerais, promotor do Paraná, promotor Rondônia, promotor Roraima, defensor público do Acre, defensor público Santa Catarina, defensor do Paraná, delegado do Acre, delegado do Mato Grosso do Sul, entre outros concursos. E o mais importante, os nossos livros resolvem todas estas questões. Desejo uma ótima leitura a todos e fica, como sempre, o meu grande abraço.